Que eu acabei de acordar aqui, o pessoal tá dormindo ainda. Acordamos em Lagoa Santa, é isso aí. Saímos ontem de Mira Estrela, São Paulo, e hoje estamos em Lagoa Santa, no Goiás. Vamos mostrar para vocês mais uma vez a Lagoa Santa. Da última vez que a gente veio, um ano atrás, nós viemos de Kombi, só que veio só eu, a Mia e a Duda. A gente ficou nesse mesmo local aqui, nesse mesmo wide camp. É um wide camp, a gente fala wide camp, só que tem estrutura. É um camping que não fica ninguém, entendeu? Não fica guarda, não fica ninguém. É, a gente fica sozinho, só que tem estrutura, tem energia, tem banheiros, né? E paga R$35 o veículo. É, mas assim, é tudo muito rústico, é bem rústico mesmo. Só que o lugar vale a pena vir conhecer. Então a gente vai ficar aqui hoje, amanhã. Olha o tucano, ó. Olha que lindo. Deixa eu ver se eu pego ele, ó. Olha que coisa mais linda, gente. Isso que é bom viajar. A natureza nos surpreende, ó. Então nós vamos ficar aqui e a gente vai mostrar a Lagoa Santa pra vocês. Daqui a pouco eu vou fazer um voo de drone. Pra quem não conhece a Lagoa Santa, é uma lagoa de águas termais super cristalinas. Então fica aí, acompanha esse vídeo até o final, que você vai ver uns mergulhos bem bacana mesmo. Se você está chegando agora no canal e não nos conhece, somos uma família que viajamos naquele motorhome grandão ali, ó. Viajávamos em uma Kombi, viajamos 2 anos e meio em uma Kombi, e agora estamos viajando no motorhome. Sejam muito bem-vindos ao canal da família Piluá. Então já se inscreva no canal, já deixa aquele like, e a aventura está começando. Sejam bem-vindos à temporada 2019. Galera, ó, cidadezinha pequena é outra coisa, né? Olha aqui os barzinhos fechados, ó. As mesinhas ficam todas pro lado de fora, mesmo fechado, tudo pro lado de fora. Bicicleta pro lado de fora. Ó, cadeiras das casas ali, ó. Ó, todas pro lado de fora. Então, tipo assim, é segurança total. A gente optou por dormir lá no camping, porque o rapaz disse, como é carnaval, a fiscalização da prefeitura não deixa dormir na rua. Separar seu veículo e dormir na rua. Assim, que a gente chama atenção, porque é motorhome, é van, coisa e tal, né? Então eles não deixam, tá? Então por isso que nós paramos lá no camping. Senão dava pra dormir na rua tranquilamente aqui. Mas pra respeitar as regras da cidade, nós resolvemos dormir lá no camping. Agora eu vou na padaria comprar pão pra gente, tomar café da manhã, pra depois a gente ir pra lagoa. Vou mostrar pra vocês a chegada até a padaria. Como falei pra vocês, ó, as cadeiras tudo pro lado de fora, né? Cadeirinha simples não, cadeira, né? Cadeiras bonitas e tal. Tudo pro lado de fora. Ali também, ó, na lanchonete. Bacana isso, né? Ainda temos lugares aí no Brasil que ainda dá pra confiar. Não é um outro não, ó. É todos eles, ó. Ali também, ó. A gente passa por algumas cidades que tem grade de proteção até na porta de atendimento. As cadeiras tudo lacradas, tudo
passar das correntes. É bacana, legal. Ainda temos, o Brasil ainda tem jeito. Vamos embora então. Comprar o pão, olha o saco de pão que eu comprei. Também estamos numa tropa. Fui lá comprar o pão. Aí vocês viram no vídeo passado, se vocês não assistiram, volta um vídeo aí na nossa chegada aqui na Lagoa Santa. Os peixes que tem nessa lagoa aqui. Essa lagoa fica bem no centro da cidade, bem no centro mesmo. Se vocês não viram, eu vou mostrar um pouquinho mais, volta para vocês verem o vídeo anterior, que é bem legal também. Quer ver? Ó, ficam vendo, ó. Ó. Os peixes. Vou chegar pertinho aqui para ver se aparece. Olha isso. É que agora de manhã não sei se eles se veem bastante. Vou jogar na flor da água, ver se eles pulam. Ó. Olha isso aí. Fica bem no. Ui, quase eu. Fica bem no. Ui, quase eu caí. A grama tá molhada, fica bem no centro da cidade. E aí, pessoal, fui lá buscar os pães, quase eu caí. Agora chegando aqui de novo no camping, ó. Você vê que não tem segurança nenhuma. Você entra aqui, mas se pela cidade deixa tudo aberto, então é tranquilo. E vamos tomar café agora, daqui a pouco a gente mostra mais pra vocês aí. Oi gente, eu tenho equipamentos. Muitos protegidos. O macarrão e o óculos. É pra quê? Pra mergulhar? Mas seu óculos embaçou. Porque eu nem sei quem embaçou. Não deu certo passar guspe nele, né? É. Onde que a gente tá indo? Pra cachoeira. Pra lagoa. Lagoa. Lagoa Santa. Lagoa Santa. Vambora. A Mi não tem nem expectativa, né, amor? Ah, eu não. Você conhece já, né? Gente. Por isso que eu quis voltar, porque o lugar é encantador. Espetacular. Os meninos estão aqui, ó. Ó, a dupla de palmitos. Só aqui, ó, da Lagoa Santa, ó. Aqui abre das 9 às 18 horas. Bilheteria fechada da meio-dia a 1h30. O valor para entrar no meio de semana é de R$20 por pessoa. É R$20 por pessoa. E final de semana é 30 e feriados prolongados é R$40 por pessoa. Então hoje, como é quarta-feira pós-carnaval, nós vamos pagar R$20 por pessoa. Então vem com a gente que eu tenho que mostrar um negócio bem legal para vocês. Aí galera, então é R$20, funciona da seguinte forma, fecha da meio-dia e meio. Da meio-dia a 1h30. Ou seja, se você estiver dentro do parque aqui ecológico e deu meio-dia e você não saiu, você pode sair só depois da 1h30, porque a portaria fecha para o almoço, só que aí você não pode sair, tá? Então é R$20 no meio de semana, ou R$40 feriado prolongado, ou R$30 aos finais de semana. O camping que nós estamos é bem aqui do lado, ó. Onde estamos acampados é aqui. Tem um amigo nosso argentino de Buenos Aires, está aqui com a gente. Aqui, ó, bem do lado, ó. Então aqui é o camping, ali fica a portaria para entrar e aqui já é o acesso para a lagoa. Galera, prometi para vocês que ia voltar na Lagoa Santa. Agora curte aí embaixo da Lagoa Santa. Vem comigo. We'll be right back.
Pessoal, retornamos para o camping então para fazer um almoço. Depois a gente aproveitar a Lagoa Santa lá. As imagens vocês viram dos mergulhos que fizemos, aí fizemos uma festa lá. Aí vai ter, vai rolar um almocinho aqui, ó. Já tá montada a parte da cozinha externa. Aí. O que, que vai ter de almoço hoje, Duda? Peixe. Peixe? É. E quem que pescou esse peixe? O Caio. Ah, não, alguém Caio. Tem que pegar, né, fia? Caio quem pegou Caio. O peixe? Caio. O Caio e quem? Caio Vitor. Aí, ó, filézinho de corvino que o Caio Vitor pescou. Aí o Nivaldo colocou o fogãozinho dele ali, ó. Pra gente tá fritando. É isso aí, Rodrigo. Fritando os peixinhos aqui fora, aqui na sombra, embaixo de uma árvore, bem tranquilo. Gente, eu vou mostrar o povo dormindo agora aqui no chão da lona. Vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí, deixa eu ver aqui. Calma. Olha. Meu pai e o Nivaldo Adenido ali no chão solar. Todo mundo. Peraí que eu vou ver a câmera aqui. Agora eu vou mostrar o adolescente lavando louça como é que é. Eles fazem uma bagunça, mas até que de vez em quando alguém se dá bom, mal. Olha, gente. Deixa aí no comentário se você já lavou louça assim. Bota caindo. Gente do céu. Aí, ó, fui vir gravar, até eu me ferrei, ó. Até eu me molhei, ó, tá vendo? É isso aí. Isso aqui é viagem de alegria, só alegria. Vamos embora nessa aventura. Quer participar disso? Compre uma Kombi, motorhome e cai na estrada. Que tudo vale a pena. Até uma lavagem de louça vira festa. Vamos embora.